Today, I'm going to be doing a competition with my best friend. She's in Canada, I'm in New Jersey. First card, okay? Three, two, one. Okay, now your turn. Good job. Now, one hand card wheel. Your turn. Caralho, bicho, que é isso, mano? Cuidado, Judá. Calma. Cuidado, mano, que é isso, mano? Mano, não tem nada. Caralho, mano, que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que é isso, bicho? Caralho, mano, bora, mano. Deus me livre, mano. Vai, mano, vai, vai, mano. Vai, mano, vai, mano. Vai, vai, mano. Vai, vai, vai.
Corre, corre. Caralho, mano, que é isso, bicho? Mano, que é isso, mano? Mano, não tem nada. Caralho, mano, que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que é isso, bicho? Caralho, mano, bora, mano. Vai, mano. Corre, corre. Don't forget to subscribe to Shivers. And ring that notification bell beside it to get notified every time I upload a new extremely creepy video.